que é, pessoal? Daqui a todos, sejam bem-vindos a mais um vídeo, pois é, desta vez, WWE 2K17 tem mais um episódio da nossa série favorita no canal. E, meus amigos, o Barba está de volta com o seu parceiro Yada Nieto. O que é que isso quer dizer, amigos? Será que eles fizeram as pazes? A gente não sabe? Não sei. Vamos ver como é que isto vai correr. Vamos lutar contra os The New Day, novamente. E, amigos, a coisa promete aquecer. Nós estamos em number 3 contender e nós precisamos de subir. Ou não? Ou sim? O SummerSlam está quase aí, amigos. Faltam esta Raw, SmackDown e SummerSlam. Provavelmente 3 episódios e nós temos então a luta pelo título que nós tanto queríamos. Amigos, temos novidades na entrada, pequenas modificações que vocês vão notar. E o que é que é mais? Amigos, se eles quiserem mostrar isto, as t-shirt sales, eu nunca pensei, acho que nunca tinha entrado aqui, nunca tinha carregado, e agora por curiosidade carreguei, e de facto é incrível como é que estava aqui uma cena que dizia t-shirt sales, tem aqui de facto uma t-shirt, e como é que tu ainda não tinhas visto o que é que se passava aqui dentro? E aqui não diz nada mais, nada menos que as t-shirts vendidas do Bárbaro, amigos. É a popularidade, tem a ver um pouco conforme a prestação semanal do Bárbaro perante o público, faz aumentar ou descer a venda de t-shirts. E com essa venda é traduzido em VCs para o Sales utilizar da melhor maneira que eu achar. Brutal, não é? Se calhar vocês já sabiam disto, Sales é que ainda não. Outra coisa que o Sales queria falar era a personality. É uma coisa que o Sales também nunca vos mostrou, acho eu, ou se mostrei logo no início. O Bárbaro não está muito famoso, amigos. Temos uma coisa muito positiva, temos algumas negativas. Somos egoístas, desrespeitadores, somos um pouco perseverantes, leais, mas somos, acima de tudo, homem sem medo. Parece uma boa designação para este Bárbaro, não, amigos? Sem medo e, de facto, corajosos, bold, para já é a nossa maior virtude, se assim podemos dizer. E também não somos muito disciplinados e bastante agressivos. Vamos embora, amigos, para mais um combate épico. Não se esqueçam de deixar likezão. Ontem foi épico, amigos. Chegámos a quase aos 1000 likes. Aliás, hoje, supostamente, ou provavelmente, já teremos os 1000 likes épicos. Amigos, e aqui uma partezinha no vídeo de ontem de FIFA. Você se cometeu lá umas gafas e tal e tal. Eu sei o porquê de ter cometido. Erros, boeda, parvos, que o seu sabe. Traz para a frente e a frente para trás aquilo de cor. E de facto houve alimentos que se separou-lhe o cérebro e disse coisas mesmo what the fuck. Amigos, é o cansaço, acreditem que é o cansaço do fundo cá do peito, que é mesmo não, mas toda errar é humano. Se eles errou, houve ali algumas coisas que nem eu ter visto o vídeo duas ou três vezes depois de o gravar durante o dia 2 reparei nem-se, e vocês repararam logo naquele erro gravíssimo que se cometeu. Peço desculpa a todos. Estamos de volta então aos vídeos agora, sim, do WWE. Vamos embora, amigos. Grande abraço a todos. Obrigado pelo excelente apoio, amigos. Muitas mensagens de apoio vocês têm deixado para esta série. Eu agradeço a todos, ok? É brutal o vosso apoio, a vossa, as vossas palavras em relação à série com o Bárbaro e WWE no canal do Silas. Vamos embora então começar agora sim o nosso episódio. Vamos lembrando a vocês que nós ainda não podemos fazer promos. Pois não podemos fazer promos, que eles não nos deixam, porque nós temos um rival, supostamente, que é o Kofi Kingston. E não só, o Big E também é o nosso rival. Temos aqui também uma luta interessante de tag team e tal, mas depois já vai ver então os combates que temos no cartaz de hoje. Randy Orton, Zack Ryder, amigos, os seus apostos têm Randy e ele ganha. Neville Stardust, Neville. Muito bem, se ele está a jogar da acertador, Eric Rowan, Luke Harper contra Victory O'Connor. Eu aposto nos Victory Corner. Mas não, se eles não acertaste, ok, arriscaste um bocado. E temos aqui uma série de combates. Sério, o Cesaro vai lutar contra Ray Wyatt, Dolph Ziggler e Alberto Del Rio? What the hell? Está corajoso. Vamos embora. Is scheduled for one fall on the way to the ring. At a combined weight of 497 pounds, the WWE Tag Team Champions, Kofi Kingston and Big E, the New Day. O Bárbaro, ele é o Bárbaro. O Bárbaro, ele é o Bárbaro. O Neanderthalitão. And his partner, weighing in at 230 pounds, the Crusher. Oh, the referee.
Yes. Let's do it, my friends. Mais um combate épico de WWE no canal dos Hills. E Bárbaro a entrar em ringue. Primeiro, como sempre, ele não consegue esperar. Tem estado em cima da mesa, amigos. A má relação. A relação de Adam Yet com o Bárbaro nos últimos episódios. Oh, what the hell? Ai, isso era certo. O Bárbaro está maluco, não está hoje, amigos? Ui. Oh, mano, já não tem com quem. Hã? And to regulate that controlled frenzy. Olha, sério? Vês que eu dormi, maluco? Falta de respeito a esse, hã? Falta de respeito a esse. Olha. Maluco, rapaz. Fizer a cabeça. Fizer a cabeça, meu. Com mato. O Bárbaro está maluco. Aí, é mesmo nas costas. Toma. Anda, Kofi Kingston não está a curtir muito do flow, não. Nem ele, nem o público, mas I don't... Fuck. Yeah, agora entrou o Big E, curto. Ui. Ah, sério? Oh, damn. Come on. Sério, Seals? Ai, ai, que soldou! Come on, Bárbaro. Olha que isto, meu bailarino, dá-lhe, anda, eu não lhe dá. Ah, bom, meu, estava a ver. Virou ninja. Oh my god. Nós não temos hipótese, amigos. Temos que ir com o Yada Nieto até ao título. Não temos hipótese, temos que ir. Estás a dormir, hein? Toma lá, Barbarian Kick, para não estás a dormir. Vou já acabar com isto. O Yada Nieto nem precisa de entrar. Amigos, será que eles vão-nos dar a luta pelo título que a gente quer? Ele safa-se, amigos. O Bárbaro ia fazer o finisher do Big E. L1 e triângulo, se às vezes esquece. Obrigado a todos que no último episódio deixaram a dica de para largar as cenas é no círculo. Se pensava que era no L1. Eu acho que o ano passado era no L1, por isso é que eu tenho essa ideia. E esse Spinebuster de Big E, pelo menos pareceu-me uma espécie de Spinebuster. Hey, going for the cover. Look at this, man. We got a lot of match left. Eu queria fazer o tag há bocadinho, foi quando carrei no L1 e apareceu um triângulo. E aí lembrei-me então que há o L1 triângulo, que é fazer o finisher do meu adversário. Amigos. Era brutal fazer de vez em quando alguns finishers dos nossos adversários. Oh God. Ah, eu sou fã, meu. Já estou mal da porrada. Mano. Isso? Isso mesmo na boca. Oh, Big E a rolar e a evitar o ataque do Bárbaro. Ah, oh, eu sou fã, meu amigo. What the hell? Sei que o Yada Nieto não faz nada, amigos. E eles vão fazer aquele truque do canto que eles nunca param. Oh my god, Bárbaro, o que é que tu foste fazer quando escolheste o homem das lives para te ajudar? Olha para isto, amigos. Oh my god, este movimento dos New Day está brutal. E o Bárbaro está em risco de perder o combate. Mas Big E é o próprio a interromper a contagem, não percebi muito bem. Se eles não conseguem fazer nada. Nadinha de nada. Ah, sério.
Aí está a Bárbara Safars. Entra lá, Susana Bonfonte. Entra, Susana Bonfonte. We know, Cole, it's something we've talked about, and everyone knows. Kofi thrills the crowd and rocks opponents with a type of offense that most can only dream about. Não vai conseguir, senhor árbitro. Agora não te enganes no canto, Sils. Ui, a Daniel já começou mal. Deixa lá ver se Sils consegue então pegar nas cenas e largá-las para o chão. Ai, duas vezes bola, amigos. Não, é só uma vez bola até. Come on, Yadineto, faz alguma coisinha, meu. Já meti os dois a vermelho. Bora, faz o gajo desistir. Será? Ah, enquanto isso, Bárbaro desmonta o ringue. Agora você já consegue largar as cenas para o chão. Oh, estava a faltar botões, não é? Não, sério? Não, agora, vou falar com ele. Oh, God. Anda cá, não te percas o fucking do combate e nós perdemos a possibilidade de lutar por enquanto está na fuckings, amigos. Provavelmente este é o combate, amigos, que nos dará a probabilidade de lutarmos pelo título no próximo pay-per-view. Se aparecesse aí o coiso, ai, agora está-me a faltar o nome dele. Mick Foley a falar. Mick Foley é da Raw, Sills, ou é da SmackDown? É da Raw. Se estiver enganado, vocês corrigem. Bárbaro aqui. A enervar Kofi Kingston. Oh, Kofi a safar-se. Mas e a Danette a agir logo? Kofi a safar-se outra vez. Mas não sapa desta. Oh my God. Anda, levanta, meu Bárbaro. Da frente, senhor. Não tenho cimento para fazer. Oh my God, ele safa-se. Mas e a Danette agarra-o. O Big E não vai ajudar o Kofi. E pode estar terminado o combate, amigos. Se a Danette conseguir... Ah, ele vai meter-lo dentro do ringue? Ah, sério, Yadaniette, estás a brincar com isto? Ah, chorar, esteja calado, meu. Eu não fiz nada, eu nunca ri em botão nenhum, amigos. Oh my God, era o Barbarian Kick! Oh, mas son of a fucking, agora é que vais ver. Levanta-te! Toma lá, Barbarian Kick! Bárbaros, cansado! Será que dá para terminar? 1, 2, Uau! Winner by way of pinfall! Vamos, God! Isto não estava fácil! New day! Oh, God! Estão a discutir ou quê? Ora, levanta-te, meu. Parece que tem as passes feitas, amigos. Será por quanto tempo? Será que as passes vieram para ficar? Não sei, amigos. Aí é 94 pontos para mim, amigos. Estou a dar uma tareia na rivalidade contra o Kofi Kingston. Não sei o que é que eles querem mais. Amigos... O que eu peço é que me deixem lutar pelo fucking do título no próximo pay-per-view. Não é pedir muito, meu. Eles já não merecem ter o título de New Day. O Bárbaro e o Yadaniette estão fartos de lhes ganhar. Certo ou errado? Tá velhota, olha, curte. Please join me, welcome. Let's talk about Kofi Kingston. You are currently slated to face him at the pay-per-view. What are your thoughts on him? É uma pedra no meu caminho. I'm going to war with him.
Vou para a guerra contra ele. I'm going to war with him. It will be a battle for the age. I respect him as WWE superstar, but Hans, we both step through the ropes. Respect guys out the door and I will pin him. 1, 2, 3. O Bárbaro aqui bem disposto. Amigos, mas eu não consigo entender estas rivalidades. Vocês não querem ter uma rivalidade com o Kofi Kingston? Quer sim uma rivalidade de parceiros. E parece que isso não está de facto a acontecer 100%. Mas vamos ver se é mesmo assim o jogo. Provavelmente, não sei. Bárbaro, já cheguei de falar. Não, olha, estás a falar pelos cotovelos. Uma mulher já está farta de ti. Kurt, quando ele faz aqueles olhinhos sexys, eles até derretem. Oh my god! Rusev contra Jack Swagger. Jack Swagger? Não, Rusev a limpar Kane contra Baron Corbin. Kane? Baron Corbin, sério? Se eles estão nas erdas, uma? Ok, aqui vai ganhar os três. O Cesar ganhou. Estás a gozar. Kevin Owens, Finn Balor. Kevin Owens, Finn Balor. Ok, Cesar, não. Sinceramente, tu não acertaste mais nenhum. É incrível, meu. Oh God. SmackDown e depois SummerSlam. Vou ter um combate contra o Baron Corbin. Não é Baron Corbin. Baron Blade. What the hell, amigos? E sabem que mais? Este combate ainda vai ser hoje, amigos. Ainda vai ser hoje. Não se esqueçam de deixar likezão, amigos. Vamos rebentar. Quando este vídeo chegar aos 700 likes, o Silvio desbloqueia o segundo vídeo da WWE hoje. Se não chegar, eu acho que vai chegar. Eu sei que vai. Tem todos os dias chegado aos 700 likes. Easy peasy para vocês, hoje temos dois vídeos no canal de WWE, o que é que vocês acham, hein? Este é o primeiro e mais daqui a pouco irá ser o segundo, porque vocês vão carregar no like como deve ser e vamos ultrapassar os 700 likes em menos de nada, ok amigos? Obrigado a todos pelo excelente apoio em todos os vídeos de WWE e vocês merecem, amigos, é um prémio também para vocês, porque de facto vocês, e é muitos de vocês pedem às vezes se eles traz duplo episódio e hoje é sábado, porque não? Então trazemos aí dois episódiozinhos de WWE a ver como é que vocês portam, amigos. Não se esqueçam é de passar nos dois e apoiá-los porque é importante, amigos. E amanhã vamos ter SummerSlam. Domingo, SummerSlam, tudo é perfeito, meu Deus. Oh my God, eu não quero perder e tu também não, amigos. Já sabem que isto sem vocês não tem graça nenhuma. Até à próxima e... Oi!